Viemos aqui conhecer a Cachoeira do Segredo e as suas piscinas que tem ao longo do rio. É uma das mais altas e mais geladas aqui da Chapada. Quer saber como é que ela é? Então acompanha aqui no vídeo com a gente. A gente chegou aqui agora em São Jorge, compramos aqui a entrada para a Cachoeira do Segredo, você só pode comprar aqui, né? Não pode comprar lá. Foi R$35 por pessoa, estamos aqui com a pulseirinha. E agora a gente vai pegar 10 km de estrada, de asfalto, até lá onde que é a entrada, na entrada da Cachoeira do Segredo e mais 8 km de estrada de terra depois. Vamos passar agora pelo último rio do caminho de carro. Complicado aqui negócio. Depois de 4 km aqui de estrada de terra, tomando alguns sustos aqui, passando pelos rios. 4 rios, bota uma olhada. A gente chegou aqui no início da trilha agora, Cachoeira do Segredo, tem um estacionamento logo aqui. Vão ser 3 km de trilha. Depois de 1,5 km de trilha, a gente chega aqui nesse ponto. Tem vários lugares para você descansar. E tem aqui também essa prainha, que é muito bonita, água verde esmeralda. Que é bom para parar também depois da trilha. Aquela prainha ali linda que a gente parou, a trilha ficou bem fechada, a gente atravessou mais alguns rios, mas em compensação, olha o que tem atrás. Olha esse lugar, irmão, olha essa cachoeira. Gente, é muito grande, é muito linda. É muito maravilhosa, cara, vale muito a pena. Isso, e é 1,5 km que parece que não termina nunca, né? Nunca vi, é impressionante. Ah, e ali na plaquinha tá dizendo que ficou cuidado com cãibra, hipotermia, então essa água deve ser bem quente. Bem gelada, deve ser bem gelada. A gente aproveitou ali a Cachoeira do Segredo, ela é muito bonita. Nossa, a água demais. É bem gelada mesmo, só é muito. Quentinha lá perto da queda. E infelizmente não deu pra gente subir o drone pra pegar ela mais do alto, porque tá com um sinal de GPS bem fraco aqui. Pois então, é. E outro detalhe importante é que aqui não bate sol até outubro, né? Até setembro. Só bate sol em setembro aqui. Setembro e abril. Então não adianta ficar aqui esperando sol porque não vai vir. Saiu lá da Cachoeira do Segredo e agora a gente veio aproveitar as piscinas que tem aqui ao longo do rio.
piscininha aqui na descida. Piscina Buritinana. Acho que esse nome é aí. Essa a gente não vai entrar não, só vamos aqui contemplar. Bom, com isso a gente encerra aqui a nossa trilha, a Cachoeira do Segredo. Ao todo são 7 km de trilha, ida e volta, né? Do jeito que a gente está fazendo agora em época de seca. E a gente levou mais ou menos 4 horas para fazer esse percurso inteiro, parando nos postos, tomando banho, parando na cachoeira, tomando banho. Pois é, então se vocês gostaram, deixa aqui o seu like aqui embaixo. Se tiver alguma dúvida sobre o roteiro, pode escrever pra gente que a gente tenta responder, se a gente souber. E é isso aí. É isso aí, até o próximo vídeo, valeu, até a próxima.